Oliver vai cantar hoje à noite e eu prometi que tocaria violão pra ele. Boa noite, gente. All my mistakes, they led me straight into you. Como alguém com a sua voz fica separando lagostas no cais? O que você quer? Posso te tirar daqui? O que ele está fazendo aqui? Você ouviu o mesmo que eu. E você é ótima produtora. Qual é o plano? Ela precisa ter sucesso. Minha mãe te achou especial. Você sabe cantar. O que eu ouvi não é novidade. É um pescador que enche a cara e toca violão. Sem ofensa. Imagina, o meu dia tá ótimo. Você fica desperdiçando seu talento porque tem medo. Não sabe nada sobre mim. Eu acho que ele é um Zé Ninguém. Todos nós já fomos ninguém. Quem você é não importa. E sim, quem pode se tornar. Ele não tá pronto. Seu trabalho era fazer ele ficar pronto. Você tem que ter uma pessoa. Você canta pra alguém. Eu não consigo. Claro que consegue. Eles são sua família também. E eu sou sua família. I just had someone to say to you.